ali um tanque, já foi um pauzinho, cara. Sei, é uma acelerada, o bagulho seca. Tá solcando também, né? Tem isso tudo aí. Tá fazendo uns 3 por litro. Nem sei por que eu tô falando isso pra vocês, né? Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, é o seguinte, galera, esses dias atrás eu peguei o caminhão do Sipson, né, mano? Pra quem não conhece, ele é das antigas aqui no canal, ele é mais conhecido como engenheiro, né? Ele sempre ajeitou minhas traialadas, tá ligado? Mini lancha, ele que arrumava, o carro ele que arrumava, ele arrumava tudo, tá ligado? O cara tem um cérebro do caramba, mano. E ele comprou um caminhão, um 113, né, uma carreta, que ele deixa aqui onde eu tô estacionado, tá ligado? Eu não fui ali na frente da casa dele, o caminhão tá ali, tá? Só que ele deixava o caminhão aqui, galera, nesse lugarzinho que eu tô aqui, ó, não sei se dá pra vocês, e nem é bom ficar mostrando isso aqui, né, mano, pra não... Só que eu quero fazer as pazes com ele, porque como ele viaja o Brasil todo, eu quero fazer um rolê de caminhão com ele, né, mano, e conhecer esse Brasilzão aí. Então, eu vou criar coragem, vou ali na casa dele, vou chamar ele pra conversar, porque ele deve tá puto comigo, né. Peguei o caminhão dele sem ordem, não tinha intenção, não tinha malícia, né. No dia a gente tava com o Bob, né, e a gente viu o caminhão aberto, tava nesse lugar aqui, e o Bob começou a vasculhar por dentro do caminhão dele, achou a chave num console bem em cima, assim, ó. E eu não me aguentei, galera, peguei o caminhão do cara, andei pela cidade aí. Eu acho que eu estraguei a buzina, tá? O que que acontece? Eu chamei o filho dele, né? Que é o mais conhecido como Chapa, né? Tô só esperando ele aí. Tá um calor desgraçado. Eu não quero ligar o V8, porque eu tenho medo dele escutar o barulho lá e eu me ferrar, cara. Não que nós estamos obrigados. Só que eu peguei o caminhão dele sem ordem, então tá mó confusão aí, tá? Ó, ele tá vindo ali. Olha ele, galera. É ele mesmo. Ixi, Maria, mano. Moleque magricelão. Eu vejo sempre ele trabalhando lá no caminhão. E aí, filho, beleza? E aí, beleza? Ô, eu tô gravando aqui, tá? Tá de boa aí? De pode boa. Aparecer? Sim. Tá sabendo, né, o que aconteceu, né, velho? É, tu viu o vídeo? O pai tá brabo contigo, cara. Então, mano, não foi pra malícia não, tá? Ah. Ele até me chamou pra conversar, mas eu pensei, ah, mano, o cara vai querer me pegar a pau, né, velho? É, quebrou a buzina lá, ele falou, quer pegar teu pau. Pô, mano, mas não foi culpa minha, a buzina disparou sozinha. É. Só que ela deve ter queimado, porque ela veio disparada lá, da... Sim, meu. Ficou bem... Cara, é o seguinte, você me ajuda aí, velho? Ajudar não, não, o que tu vai fazer, ó? Tu vai fazer o seguinte, mano, tu vai pegar e vai chamar ele ali pra me trocar uma ideia e pronto. Dá. Beleza, fi? Me ajuda nessa ou não? Sim, te ajudo. Então bora. Só que não vai ficar barato, né? Por quê? É, você tem que me dar alguma coisa em troca, né? Quanto você quer, velho? Pode falar o preço, qualquer coisa, mano. Pra você parar, mano, ó. Pra você me ajudar mesmo, velho. Dou 100 conto aqui, ó. 100 reais pra dar uma voltinha? Pra quê? Pra dar uma voltinha no caminhão? Não, doido. Que quer ficar longe do caminhão do cara, velho. Você tá doido? Quer lá dar uma olhada, dar uma entrada? Não, quero conversar com ele, velho. Você vai chamar o cara lá pra falar que eu tô na paz, tá ligado? Deixar o carro ali na frente, ele não vai querer vacalhar nada, né? Não sei, acho que não. Porque foda, né, mano? Eu vou a pé, será? É, e agora? Tu que sabe? Ah, mano, não quero me incomodar, cara. Deixa o carro meio longe. Será que ele vai chutar o carro, essas coisas? Acho que não, né, mano? É perigoso, né? Porque ele tá vacalhando o carro dele. Ô, brother, beleza? E aí, o que que eu vou fazer, então? Você que vai resolver esse B.O., pô, tô te pagando. Vou colocar o meu na reta por ti, eu vou apanhar depois, mas tá, tu me deu 100 pila. Eu vou ali em casa, tu deixa o carro lá atrás. Eu pego a chave e tento dar mais uma volta. Não, pô, eu não quero dar uma volta de caminhão, caralho. Eu só quero falar com ele pra me poder fazer as pazes, pra ele poder voltar, tipo, ó, mexer nas minhas coisas lá, entendeu? Pra ele poder fazer um rolê de caminhão um dia desse com ele, entendeu? Converso com ele. Sabe o que você pode fazer, mano? Fala que você entregou a chave pra mim. Eu deixei... Sabe o dia que eu peguei o caminhão aqui sem ordem? Tu fala assim, ó, mano, e tu chega lá e fala, ó, pai, eu quero te contar uma coisa. Aquele dia não foi culpa do Jonathan, fui eu que dei a chave pra ele. Beleza. Faz isso, pronto. Beleza. Pode ser? Você quer ir lá ou eu vou junto também? Eu quero conversar com ele pessoalmente. Deixa eu falar um pouco. Mas sabe que se eu filmar aqui não vai dar ruim? Tá, mano, eu vou parar ali. Meu Deus do céu. Que é isso aqui, filho? Que é isso aqui? Isso é o escape. Aí, galera, quem conhece essa motinha? Essa motinha aqui eu vendi pro Diego. E ele tá arrumou, já tá funcionando. A Mad Max lá das antigas. Tô até com medo, mano, de ficar aqui. Porque, né, é foda, né, cara? E é um beco aqui, cara. Caralho. Tá bom. E aí, beleza? O pai não tá em casa. Ué? Ele foi resolver os problemas e não tá em casa. Tá, e aí? Vamos ali no caminhão, eu quero te mostrar os negócios que ele fez. Não, me devolve o dinheiro então, porra. Me devolve meu dinheiro então, porra. Não, eu vou te devolver o teu dinheiro. Olha o que eu tenho aqui, ó. Que isso? A chave do caminhão de novo, cara. Já tu quer me fuder mesmo, né, cara? Não, fala, eu boto o meu na reta e eu vou apanhar depois, mas eu... Você assume, pô? Eu dou a chave pra ti. Tem certeza, mano? Sim, eu vou apanhar, mas não faz eu me fuder, cara. Por favor, velho. Não, vai dar tudo certo. O que você quer que eu faça, cara? O que você quer que eu faça? Não faz nada. Vamos lá dar uma volta. Tu me deu o dinheiro aqui já. Não, mas eu quero o dinheiro de novo. O dinheiro que eu dei é pra nós se reconciliar com o Paulo, caralho. Meu caralho, o que que deu aí, velho? Ah, sempre tão brigando aí. Meu Deus, cara. Você não tá comendo, cara? Você tá assim? Mas ó, não cresce. Pô, acho que ele tá te usufruindo demais. Tá, o pai só bota eu trabalhar. Você tá fazendo o que aí hoje no caminhão? Ó, da segunda até quinta, ele fica em casa fazendo nada. Ele, ô Gui, faz isso. Ô Gui, faz aquilo. Daí da sábado e domingo, ele sai andar de voltinha de lanche e me deixa trabalhando aí. Deixa eu ver o que tem. Nossa, olha o tanto de chave aqui. O que que tem de diferente no caminhão aqui, patrão?
não sei se tu viu o banco dessa vez. Não, o banco já tava assim. O banco já tava assim, meu. Tava assim, daorinha? Claro que tava já. O painel ficou da hora também, ele colocou um som agora. Ah, não tava funcionando. Ô, viado. Não, eu coloco o meu na reta, vai dar tudo certo. Tu diz, viado? Sim, eu disse. É coisa rápida. Beleza, vamos lá dar uma voltinha. Se Deus quiser, vou dar mesmo, mano. Então vamos, cara. Você assume mesmo? Assumo, eu falo pra ele que foi eu que peguei a chave. Foda-se. Mano, vai dar merda. Mano, não vai dar tempo de guardar os bagulhos. Você quer ir junto? Deixa aí, viado. Vai, vambora. Vou guardar só as bikes ali, velho. Se foda. Se foda. Dá nada, e a África tá aí, vamos. Foda-se. Pisa na embreagem. Não, primeiro tem que fazer um ar, né? Porque senão não anda. Eita, ligou. Aquele dia eu acho que eu expliquei tudo errado pra vocês, galera. Isso aqui é a entrada de ar. É, isso é. Esse vermelhinho aqui é o ar, esse branco que não funciona. Tá. Aqui é o quê? Esse aqui é a pressão do turbo, eu acho. E esse aqui é do óleo. Aquele dia eu lembro que eu saí no 7. É, tem que sair no 7, 7,5, por ali. Pra sair da hora. Entendi. Daí antes de sair, tu tem que dar duas bombadas no freio pra ele... Pra ele fiz cagada aquele dia, mano. Mas por que que agora tá cheio? Tinha um momento que eu, quando eu liguei, ele tava no 2 aqui, ó. E agora tá no 6. Por que será? O pai, tipo, ele saiu, ele voltou rapidinho, daí o caminhão ficou segurando. Ah, ele, tá. Tipo, ele segura, tipo, não para o caminhão. Ele não desliga totalmente. É. Dá uma aceleradinha. É, deixa um... No 7 falar. É normal? É, no 7 dá pra sair de boa. Eu ia falar pra deixar num 2.000 giro ali. Mas não tá funcionando nada esse caminhão aí, meu. Sério, cara? Não tá funcionando nada. Me dá uma agonia quando eu pego o caminhão, porque eu não sei, né, velho? Pra te ter noção, pra marcar a velocidade tem que ser no celular do aplicativo lá. Sério, cara? Sério, sem brincadeira. Vê se não tem carro lá atrás, né, louco? Aí, engatou. Engata aí e vambora. Ai, meu Deus do céu, estamos saindo, família. Agora não tem mais volta aqui. Olha a merda que você fez, viado. Pô, não vai bater o caminhão do pai, né, cara? Olha a merda que você fez, mano. Meu Deus do céu. Onde bota a segunda? Vamos tá em primeira. Pra trás, aí. Não, já tá indo pra trás, porra. Então vai, né? É pra lá, né? Terceiro, então. É pra cá, ó. Eu vou deixar em primeira mesmo, azar, nem que porte cheque. Ai, meu Deus, só falta acabar o ar de novo. Ai, família do céu. Tô cagando de medo, velho. Não, olha, Gui, eu não saí pra fazer merda hoje, cara. Meu Deus do céu. Saí pra me reconciliar com o cara, velho. Bota a segunda. Tem freio, né, Gui? Bota o freio a ar ali. Como é que faz isso? É um botão ali, branquinho ali. Ai, viado, agora eu vou saber. Meu Ai, Deus do céu, João. Galera do céu, olha a cagada que eu fiz, mano. Mais uma vez. Ele saiu pra fazer o quê, cara? É, não sei, ele foi resolver um B.O. ali. Meu caralho, velho, eu tô fudido mais uma vez. Aquele dia não deu problema, se Deus quiser não vai dar hoje. Vai dar tudo certo, galera. Eu só vou dar um rolê ali na praia e já vou voltar. Será que dá pra ir na praia, pai? Ah, não sei se dá pra ir na praia, né? Porque não pode. Qual que é a chance de dar merda? Ainda mais tu dirigindo. Mas qual que é a chance de dar merda? Ah, de 0 a 10, acho que 11. Pô, quando eu parar nos cruzamentos, fala que é caminhão. Tá bom, então. Ai, meu Deus do céu, o pessoal entrando tudo, mano. Sai, tio, da frente, pô. Vai, vai, vai. Dá pra ir, vai, vai. Os caras não sabem que é um caminhão. Olha o tamanho do negócio, cara. O tamanho do negócio, os caras achando que é carro. Nossa senhora, cara. Acho que foi a caixa do caminhão. Bota uma segunda aqui. Aí, bota uma terceira agora pra dar uma... Fica de olho nos retrovisores, tem uma moto querendo ultrapassar aqui. Vai pra fuder comigo. Meu Deus. Ô, Gui, fica olhando o ar, cara. Tá tudo certo ali. Olha o ar, tá no 7? Tá de boa o ar. Ah, vai se lascar, mano. Meu Deus do céu, Jonathan. Olha o que nós tá fazendo, louco. Sei que vai assumir esse B.O. aí. Me arrependi de fazer isso, cara. Mas eu sei. Mas vai dar certo, vai dar certo. Meu Deus do céu. Bota calipau, Gui. Bota calipau. Não vai passar por cima dos carros, né, louco? Já vou freando aqui que é melhor. Mano, não pode ficar bombando, senão acaba o freio, né? É, dá, chega e para. Porque senão vai acabar o ar e não vai parar e. Meu Deus. Caminhão, pera aí! Ai, vai acabar o freio, fica bombando. Caminhão. Para, porra! Não, tem que ser mesmo, né? Vai, bati alguma coisa? Só vai. Bati alguma coisa? Não, para-choque. Meu Deus do céu, louco. Meu senhor amado, velho. Eu não saí de casa pra fazer isso, Gui. Pelo amor de Deus, cara. A porta abriu. Fecha a porta, homem. Meu Deus do céu, a porta abriu sem querer. Fecha a porta, homem. Olha quanto carro, louco. Não vai bater, né? Vou bater como, mano? Você nem sei dirigir isso aqui, cara. Vocês estão aí do outro lado, vocês não estão ligados como é que é o negócio aqui. O negócio aqui é cabuloso, família. Ai, meu Deus. Vou arrancar tudo daqui a pouco. Tá frente, é caminhão. Ai, fechou o semáforo ainda pra ajudar. Meu Deus do céu, Gui, eu tô apavorado. Será que não vira ali, Gui? Não vai fazer a curva aí, tem mais aquele carro lá ainda. Será que não faz, mano? Jura? Não vai fazer a curva. Ali não faz? Não faz. Ô, Gui, não me assusta, cara, e agora que eu vou fazer? E
vai ter que ir lá por cima, lá, louco. Aonde? Lá por cima, lá. Ali não vai fazer curva, ainda mais aquele carro mas ali. Aqui, se eu virar aqui, Gui, sabe o que acontece? Tu vai ter que meter uma reta aí. Galera, eu preciso virar aquela rua ali, ó. Só que eu tenho que cuidar os carros que vai vindo aqui, mano. E agora? Eu não sei o que fazer, velho. Então espera eles passarem aqui da direita, daí tu faz um pouquinho aberto a curva. Dá seta. A seta não funciona, louco? Aí, agora, Gui. Ai, meu Deus do ai, céu. Ó a motinha ali. Ai, mano. Ai, meu Deus. Não vai fazer, Gui. Não vai fazer, Gui. Não vai fazer, Gui. E agora? Ai, não vai fazer. Ai, mano. Vai ter que meter uma ré. Ai, caralho. Ai, meu Deus do céu. Ai, agora eu vou fazer. Desce, pezinho. Desce, pezinho. Vai lá, Gui. Vai lá. Olha o carro lá atrás. Vai, Gui. Vai, Gui. Vai, Gui. Vai logo, vai lá. Grita pra mim, porra. É caminhão. Vai lá também, filho. Vai com a câmera. Vai com a câmera, vai com a câmera, vai com a câmera. Ai, meu Deus, vai secar o ar. Ô, Gui, eu não tô chegando vocês, porra. Pode dar ré, pode dar ré. É caminhão, espera aí, espera aí, é caminhão. Vai, vai, vai. Vai que passa, vai que passa. Entra, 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 porra. Entra, porra. Entra, porra. Entra, cara. Vai, vai, Gui, vai, Gui, vai, Gui. Entra aí, Alex. Tá passando o ar, pô. Meu Deus, quanto que tá o ar? Tá no 6, velho. Meu Deus, acelera logo, cara. Agora, não vai chegar em casa. Meu Deus do céu, o que que fui fazer, Gui? Meu só faz Deus. Cagada, mano. Mas eu falei, mas não ia fazer a culpa lá, louco. Falei, tu não falou nada, velho. Meu Deus do céu, cara. Eu saí com o caminhão na cidade, velho. Eu tenho demência, cara. Tudo tua culpa, Gui. Eu fui lá me acertar com o cara, velho. Não fui nada, não fui fazer isso aqui. Meu Deus, cara, olha o cruzamento. Freia, louco. Cruzamento, freia, cara. Freia. Dá um radar. Tem que dar pra esquerda, homem. Ah, eu tô. Meu Deus do céu, os carros ali, Jonathan. Calma, velho, eu tô vendo. Não vai fazer. Meu Deus do céu, cara. Ai, tamo indo embora. Ai, que perigo. Vambora, Gui, vambora. Ai, que perigo, velho. Meu Deus do céu, cara. Alguém nunca mais. Eu não vou nem acionar a buzina hoje, cara. Agora eu sei, puxa aí. A polícia ali, louco. Vai logo, arranca. A polícia, cara, dá um zoom. Meu um Deus zoom, do céu, olha lá, a polícia, dá um cara. Dá um zoom, Gui. Sim. Meu Deus, logo vão pegar nós. Ai, meu Deus, o cara, a polícia. Vamos fazer o quê, cara? Se eu tô olhando pra frente. É caminhão, pô. Gui, não fica se aborrecendo, só que tá lá na frente, caralho. A polícia lá, cara. Meu Deus do céu, velho. Ai, meu Deus do céu, só prejuízo contigo, louco. Olha o outro caminhão. Onde, caralho? Aqui, ó. O caminhão ali, ó. Ali, ó. Olha ali. Ainda bem que eu não buzinei isso, não. Vou é, os polícia tava lá. Meu Deus do céu. Olha a cagada que eu tô fazendo. Eu dou a terceira, agora vai. Terceira, eu botei, nem olha sei. Olha o ar ali, tá? O ar tá de boa? Acho que tá ligado. Ai, meu Deus do céu. Aquela polícia lá agora, ai, cara. Ai. Aí dando seta, já fica no meio das pistas. Aí, pra lá. Ai, meu Deus do céu, João. Onde é que tu vai, louco? Sai da frente, cara. É caminhão. Tá louco? A polícia do lado não, ali. Depois dessa aqui, nunca mais sai debaixo da cama, velho. Tá eu louco. Peguei uma puta caminhãozão, vai aqui. Ficar brabo comigo contigo. Além, eu vou apanhar ainda por causa de ti. Não, mano. Sem fila no bolso. Já tá doido. Tem que fazer merda mesmo. Pra ganhar sem fila por causa disso, ele tava feliz. Meu Deus. Olha o carro. Senhora, mas é um perigo isso aí. E agora, mais um cruzamento, João. Meu Deus do céu. Que... Meu Deus do céu, louco, tá, freia. Tá vazando o caminhão. Meu ar, louco, acelera. Como é que tá vazando o ar? Freia. Tá vazando, me ajuda aqui. Tá meu Deus mais. Do céu, louco. Peraí, manteu. Agora, acelera um pouquinho. Acelera pra fazer ar. Não tem como acelerar. Pode segurar um pouco. Meu Deus do céu. Meu acelera, Deus, olha onde é que o ar tá, louco. Calma, eu puxei a contratação ali, tem que desligar. Meu Deus do céu, cara. Jesus amado, eu quero ir embora, viado. Os carros aí ainda e não é parado. Para aqui. Imagina lá atrás. Meu, tem carro atrás, viado. Tem um monte de carro atrás. Tá muito encostado em mim? Não, tá de boa lá. Lá acho que tem bastante carro, mas dá pra ir. Engata agora. Engata primeira. Não tá engatado, viado. Vem no canto aqui. Engata a primeira, porra. Aqui, ó. Ah, caralho, não consigo. Os carros. Freia, lá atrás, freia. Ai, caralho, vou bater. Vai, Ai, Jesus amado. Pera aí, é caminhão. Vai. Vai, é caminhão. Meu Deus do céu. É caminhão. É caminhão, cara. Nunca mais vou fazer isso, Gui. Nunca mais. Meu Deus, cara. Quase bateu no carro lá atrás. Fiquei sem ordem, caminhão, de novo, cara. Sem ordem. Meu Deus do céu, louco. Eu tô tenso, Gui. Cara, eu tô prevendo o futuro. Nunca mais vou estar na terra, eu acho. Meu irmão vai me bater um monte. Caminhão parado e já era. Vai logo, carro. Sai da frente. Meu
Deus, cara. Tá passando uma carreta, né? Meu pô? Deus do céu, olha lá onde é que a mulher tá colocando. Deixa eu passar, mulher. Calçada. Meu Deus do céu, velho. Eu tô fudido, cara. Meu Deus do céu, mas sai da frente. Eu... É, autoescola só pode, louco. Aí, vai. Vai nas mãos de Deus. Vem. Cuida pra não bater, louco. Não é na chave, louco. Não sabe nem te ligar o caminhão, é aqui. Desculpa aí, ô piloto. Louco. Tá engatado, Pia? Cara, me caguei tudo aí, cara. Ô, vou lá chamar o pai pra te resolver essas coisas aí, tá? Não, doido, não chama não. Já vou vazar, caralho. Estacionei bem, será? Até que ficou um estacionamento. Acaba um carro ali, louco. Sério, mano? Caralho, viado. Ô, Vigui, só faz cagada, né, mano? Ô, valeu aí, é nóis, valeu, tchau. Meu, depois nós se fala, caralho. Tá, agora vai demorar um pouco pra nós ver, porque o pai vai brigar comigo um monte. Não, de boa. Você consegue estacionar direito o caminhão, hein? Depois eu vejo. Eu vou nessa. Falou. Melhor eu vazar, galera, porque aqui não é meu lugar não, fi. Vou acabar arrumando pra cabeça aí. Ai, aqui é melhor, fi. Caminhão é muito complicado, galera, dirigir. Deus o livre, cara. Tá certo que eu já dirigi caminhão, mano, mas... Manda mais quando eu tô gravando, tô tenso assim, cara. Peguei no horário ruim ainda, Deus o livre, família. Perigoso, mano. Meu, tá parecendo tudo aí, um bagulho no... Pressão dos pneus, ó, tudo descalibrado, velho. Meu, caralho, tem que ir pro posto calibrar pneu. Ó, alguém murchou, mano, aí, ó. Eu deixei ele na rua, não tava assim, tá? Vou ter que calibrar pneu. Mas é isso, família, deu boa. Pilotar o caminhão. O bom é que o engenheiro ele não tem tempo pra ficar assistindo vídeo no YouTube. É só se a galera for mandar mensagem pra ele. Mas pelo amor de Deus, galera, não manda mensagem lá pro engenheiro, porque senão eu tô fudido, tá? Ah, não sei, o Piazinho vai assumir tudo, deu, filho dele, né? Que eu não tive culpa de nada, tá? Não sou responsável de nada. Então, vamos meter marcha. Calibrar esses pneus, filho, tá tudo descalibrado, moleque. Galera, deixa o likezão, se inscreve no canal aí. Eu vou fazer... Eu não tô obrigado com o cara, né, mano? Mas acho que ele não vai ficar bravo também, né? Peguei sem ordem mesmo, sim. Pode me hatear à vontade aí. Mas eu assumo, galera. Qualquer coisa acontecesse, eu arcavo com as consequências. Fechou, família? Deixa o like aí, se inscreve no canal se vocês gostam de vídeo caminhão. Um dia, quem sabe, eu realizo um sonho em comprar um caminhão e viajar com ele. Vai ser legal demais, né? Segue o Instagram, tamo atualizando de tudo. Fizemos os stories ali, making off, tá ligado? Na gravação, mas é isso. Fechou? Vou ficar do barquinho, né? Valeu, fui! Oh, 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 oh.